organização da sociedade civil. Sem fins lucrativos, o Instituto Latinoamérica completa 20 anos de atuação em prol da cultura, da ciência e da tecnologia. O IL tem como objetivos a promoção, coordenação e execução de ações, projetos e programas nas áreas da educação, das artes, das ciências e da produção cultural e tecnológica, propiciando a oferta e o acesso da população à fruição cultural e ampliação do conhecimento. Nesses 20 anos, foram inúmeros os projetos em que o Instituto foi idealizador e realizador associado, tanto em eventos, ações e projetos nacionais como internacionais, viabilizados por meio de convênios e parcerias com o Ministério da Cultura. O Ministério da Cidadania, Governo do Distrito Federal, prefeituras e a Associação Brasileira de Municípios. Conheça mais o Instituto Latinoamérica acessando nosso site, curtindo nossa fanpage, seguindo-nos pelo Instagram e se inscrevendo em nosso canal do YouTube. Instituto Latinoamérica, 20 anos de cultura, ciência e tecnologia. Meu nome é Miriam Monati Souza, sou artesã há 37 anos. Comecei na Associação dos Artesãos de Planaltina, aprendendo com Lira e Walter Rodrigues Moraes Lira, que é a presidente da associação, há 37 anos atrás. E estou até hoje trabalhando com artesanato, é a minha única fonte de renda é essa. Bem, eu vou mostrar hoje, eu faço mil e uma coisa, mas eu vou mostrar uma guirlanda natalina. A gente está perto do Natal, então eu vou ensinar a fazer uma guirlanda. Eu vou usar pinha, vou usar sempre vivinha pintada, vou fazer o laço com a palha da costa. Isso aqui é de MDF, mas pode fazer também de papelão se a pessoa quiser. É só encapar. A gente encapa, pode ser com a fita, pode ser com a juta, para dar um acabamento, né? Faço ela com folha, com semente. Aí a pessoa depois faz do jeito que quiser, né? A gente só mostra a técnica. Eu comecei em 85. Fui aprender com a Lira. Fui trabalhar com ela e aprendi e estou até hoje. Com arranjinho. Comecei a montar arranjo. Montava arranjo para ela. Aprendi com ela. Com ela e com o Walter. Aí a gente vai aperfeiçoando, porque antigamente a gente fazia mais, era só com pingo de neve. Hoje a gente usa o musgo, porque a outra plantinha acabou aqui, né? Então ficou difícil, então a gente vai vendo o que, que tem no cerrado que a gente pode aproveitar e vai modificando. A coleta, mas quem faz é o Walter, que é o meu marido. Eu não gosto muito de ir para mato não, gente. Mas eu ajudo a cozinhar, a pintar, mas o mato não é comigo. Então, mas quem colhe mais é ele, porque ele sabe a época certa de tudo. O processo é o cozimento na água quente com soda. Depois que a gente cozinha, a gente leva ela para lavar. Se for esqueletizar, tem que ser com jato de água forte. Se não for, a gente só lava ela, deixa secar e depois usa o cloro para clarear. Trabalho com todo tipo de semente, faço mandala, faço quadros.
as rosas, também tem rosas que eu trabalho com semente. Inclusive tem até aqui. Deixa eu ver se tá aqui. Isso aqui é uma semente. Aí eu pego ela e monto ela todinha no cabeção. Pode ser montado nisso aqui também e no cabeção. Que é outra florzinha que é essa daqui. Aí a gente monta para ficar desse jeito a rosa. E tem vários tipos de semente que dá para fazer bola, para decorar. Aqui no caso eu tô colocando essa fita, mas eu não gosto de colocar. Eu gosto de colocar a juta, que é natural, né? O laço eu gosto de fazer com a palha da costa, uma coisa bem natural. A gente usa muito cinzal, eu gosto mais de trabalhar com coisas natural. Agora eu vou começar a montar. Eu vou colocar a primeira pinha. Eu vou encher de pinha, depois que eu venho com as outras coisas intercalando. A pinha aqui é muito fácil de colher. E aqui eu pintei ela com spray. A pessoa pode pintar também com tinta de tecido, a base d'água pode pintar. Igual eu fiz com essa daqui, a beiradinha dela. Todo mundo pode aprender isso aqui. Claro que a pessoa que tem criatividade, ela vai desenvolver. Por exemplo, vendo isso aqui, ela vai inventar mil e uma coisa. Assim, agora eu já sei como é que é, eu vou fazer do meu jeito, né? Cada um tem um jeito de montar as coisas, de fazer. O meu arranjo não é igual ao de ninguém, como o da Lira também não é. Cada um tem seu estilo. Por mais que a gente tenha que fazer igual, não fica. Cada um tem um jeito. E é uma coisa que eu amo fazer. Amo. É uma terapia. Eu já dei muita, já dei muita oficina. E o pessoal chegou lá, as meninas, com problemas, né, de depressão. E aprendeu. Tem muitos que tem até loja hoje. E falou assim, ó, amiga, foi uma terapia para mim. Graças a Deus. Eu fico feliz, né? Eu ensinei e elas estão bem. Não vai ficar igual essa daqui, porque essa daqui eu coloquei uma coisa que não tem nada a ver, gente. Desculpa. Porque isso aqui foi uma encomenda, então a gente tem que fazer o que a pessoa pede, né? O cliente. Mas isso aqui eu não gosto muito de usar, não. Mas vai ficar igual essa daí. A gente faz muita exposição, né? Vai pra fora. A secretaria convida a gente, né? A associação. E a gente faz muita exposição. Né, vai para o Rio, vai para Recife. Aonde eles chamarem, a gente tá indo. Para mim, tudo. Tudo porque eu criei meus três filhos com o artesanato. Eu vivo do artesanato. Não tenho outra fonte a não ser essa. E graças a Deus deu para me criar meus filhos. Estão tudo aí, já tenho neto. Então, tá ótimo. E eles também aprenderam. E faz também. Cada um tem uma técnica. Então, tem hora que eu falo assim, vou desistir que eu já tô cansada, tô velha, mas não. Vou morrer fazendo isso aqui. Eu fico até dia de domingo na associação porque eu tô lá fazendo minhas rosinhas. Meus filhos brigam. Assim, tem que tirar pelo menos domingo, mas eu me sinto bem. Minha calma, eu sou muito nervosa. Então, é o meu remédio. E eu agradeço a Lira, que me deu a oportunidade de aprender. Lá conheci o Walter. Estamos juntos há 36 anos. Eu trabalho só na associação. Eu monto, eu só trabalho lá. Eu já tenho uns clientes que me encomendam, né? Eu só trabalho lá. E quando tem exposição, aí eu vou, a gente vai expor. Trabalho mais por encomenda, mais atacado. Faço decoração para casamento, aniversário. Eu faço um buquê de noiva. Eu faço os porta-guardanapos para as mesas. Eu faço o arranjo para o bolo. Faço para a frente do altar. O corredor, eu faço tudo. Eu tenho muito decorador que me compra há muitos anos. Ele me encomenda
para complementar o que eles vão fazer. Eu tenho o Marcelo, que mora em Taguatinga, que já tem muitos anos, que ele compra de mim. Tudo que ele precisa, ele liga, Miriam, eu estou precisando disso. Mas tem que ser assim, assim. Eu passo o modelo e ele vem ver e me comenta. Deixa eu ver mais quem. Para a Crisma, já fiz muita guirlandinha, porque a Crisma sempre é no mês de dezembro. Então eles pedem para a gente fazer desse jeito aqui, mas pequenininho para dar presente. Na Crisma eu já fiz muito. E é isso. Aqui eu ainda estou enchendo. Eu coloquei as pinhas pintadas de spray dourado, o rosê, mas vocês podem pintar do jeito que vocês quiserem. Pode usar tinta de tecido, eu gosto de usar tinta de tecido. E pintar elas, é a mão mesmo, com um pincelzinho, eu faço é assim. Aí você pode pintar de vermelho, de amarelo. Aqui eu ainda vou encher mais um pouco para vir com a Sempre Viva. Eu gosto de dar o acabamento para tampar os cantinhos que fica, que não dá para tampar com a pinha, aí eu coloco a Sempre Viva. Agora a gente vai usar a Sempre Viva. A Sempre Viva aqui eu pego ela e faço os pacotinhos. Faço tipo um buquezinho, aí venho com o durex. A pessoa pode pintar da cor que quiser, né? É o gosto de cada um. Tem gente que gosta de vermelho, tem outros que gostam de tom mais natural. Pode deixar ela toda branca. Aí é só cortar. Aí eu venho. E vou tampando. Vou colocando. Pra dar o acabamento. Aqui eu já amarrei umas, porque senão vai demorar muito. Só vou cortando agora. Para encher mais. O natural dela é assim. Branca. Aí a gente pinta de amarelo, da cor. Azul, lilás, laranja. Aqui também não precisa ser só pinha. Se você quiser, pode colocar outro tipo. Pode colocar dessa rosinha, deixar um espaço para colocar. É porque eu já tinha essa montada, então assim, eu tenho que fazer igual, né? Para mostrar. Mas pode fazer de todos os modelos. Só com rosinha de semente, fica muito bonita também. Se for só com rosa de semente, eu coloco só a rosa e uma florzinha. Igual eu tô fazendo aqui, é a pinha e a Sempre Viva, só. E o laço que eu vou colocar aqui, que é a palha, né? A palha da costa. Aí vai do gosto de cada um, se quiser bem cheia, se quiser mais light, aí é só diminuir. Pessoal, agora eu vou fazer uma rosa de casquinha, que é onde eu vou colocar o laço e vou colocar ela em cima do laço. Aí eu vou ensinar como é que monta. Essa casquinha a gente chama ela de asa de barata. Eu não sei por que, mas chama. É, o nome popular dela é asa de barata. Aqui é a flor de mel, cabeção. Aí eu vou colar pra montar essa rosa aqui, que é onde eu vou dar o acabamento da guirlanda. Essa daqui também, se quiser pintar, mas eu acho bonita, ela é natural.
Mas se a pessoa quiser também pintar, não tem problema. Pode pintar. Eu vou fazer essa menor, porque aqui não vai dar espaço para colocar uma rosa tão grande. Mas é o mesmo processo. Aí se a pessoa quiser aumentar, é só colocar mais. Tem muita semente que tem aqui em Planaltina. Facinho de pegar, igual a saboneteira, que é uma bolinha. E fica muito bonito em guirlanda. Aqui tem plantas de um jeito, em outros lugares já não tem. Então aqui tem planta que em outro lugar não adianta a pessoa ir que não vai achar. Só dá aqui. Tem a época certinha de cada planta, cada flor dessa tem a época certa e só dá uma vez por ano. A única coisa que dá o ano todo é o musgo, que a gente trabalha muito com ele o ano todo, né? É o musgo, galho, mais semente, sempre viva, essas coisas, tem a época certa de colher. Uma vez por ano, se chover, depois que cai a florzinha dela amarela, não adianta pegar porque ela vai estragar todinha, ela cai. Então tem que ser antes da chuva, porque senão já era. Aí só o ano que vem. A gente depende também muito do clima. Tem planta que só dá de 4 em 4 anos. Né? Como o chorão, né? Só de 4 em 4 anos. Mas aí a gente vai olhando, pesquisando no mato, a gente testa, faz muito teste. A gente acha uma folhinha assim, ó, eu acho que essa daqui vai aguentar o processo, a gente vai e faz, pra ver se... E nisso a gente descobriu já muita coisa, como a sete copa, que é uma folha que o Valdo tava até cozinhando hoje, que é a pequenininha, a cervejinha, tudo foi teste, a gente vai vendo as plantas que dá, né? A gente dá oficina hoje em dia porque não tá podendo, né? Porque antes era pela secretaria, né, Lira? Convidava a gente para dar os cursos, a gente dava. Mas hoje em dia, devido ao que tá acontecendo lá na associação que tá interditado, então a gente não tá dando mais curso. Mas eu dou a oficina. Quem quiser ir aprender é de graça, que a gente não cobra. Então muita gente chega lá e fala assim, ah, eu queria tanto aprender essa rosa. Eu falo assim, pode vir, que eu ensino. Então quem quiser é só ir lá, que a gente tá lá para ensinar. Ah, foi muito bom, né? Foi onde tudo começou, foi bem no começo, né? A gente dava, né, curso pelo CDS, né? A LBA. Isso em 86, né, Lira? Acho que foi em 86 ou 87, por aí. Era muito bom naquele tempo. Infelizmente as coisas vão acabando. Hoje em dia não é mais do mesmo jeito, né? Aqui, ó. É essa rosa que eu vou colocar ela no laço. Agora vai começar a fazer o laço. Agora eu vou começar a fazer o laço. Isso aqui é a palha da costa, que é tirada do buriti, a seda. Eu vou diminuir porque tá muito grande. Eu vou fazer. Aqui, isso aqui é fácil. Eu só faço isso. Porque por si só a palha já fica bonita, não precisa de nada. Eu acho ela linda. Aí você pega aqui. E aqui depois eu corto com a tesoura e passar. Eu gosto de enrolar bem para não soltar. Depois, dou um nó. Aqui eu vou cortar um pouquinho porque tá muito grande. Thank you.
Pode fazer de fita também. Tem as fitas natalinas, né? Ou também de juta, que já vende a fita, né? Eu gosto mais de fazer assim, mas muitas das vezes o cliente pede de um jeito, então a gente faz. Então a gente vai colar. Tirar um pouquinho da bagunça. Essa mesa tá muito grande. Ó, eu vou colar primeiro este pra mim vir com este aqui por cima, pra encher. Então eu vou colar aqui. Esperar um pouquinho. Tamanhozinho. Vou colocar essa. Tirar esse arame. Não? Esperar segurar um pouquinho, porque senão não cola. Então aqui está o meu trabalho, gente. Tem vários modelos. Quem quiser ver o trabalho da gente é só ir na Casa do Artesão, viu? Que tem vários artesãos lá, não só das flores, mas também tem de cerâmica, tem de marcenaria. Então são várias pessoas lá. Nós somos mais de 300 artesãos. Então quem quiser visitar, o convite está feito. E obrigada.